Em Santa Rita do Sapucaí. O Sander Kels está ao vivo comigo. É, Sander, alagamento para todo lado, Sander. Infelizmente, viu, Ademir Santos, essas imagens foram registradas durante o fim de semana na cidade de Santa Rita do Sapucaí. A prefeitura informou que os bairros mais afetados foram as regiões do Centro e também do Maristela, Juquita, Fernandes e Jardim das Palmeiras. Segundo informações da Defesa Civil, foram pelo menos 40 minutos de chuvas. Não há informações sobre feridos, Ademir, mas vários bairros aí que a gente citou nessa reportagem ficaram sem energia elétrica. Foram pelo menos 24 milímetros nestes 40 minutos de chuva em Santa Rita do Sapucaí, Ademir. Muito bem, Sander Kiel, Santa Rita. Olha como é que ficou.